Boa? Não. Diga, tia, tá me ouvindo? Olá, meus amores. Sejam bem-vindos a mais uma aulinha ao vivo. Peraí, deixa eu ver. Boa tarde, Maria Sofia. Boa tarde. Boa tarde, Davi Macambira. Ô, tia, tá me ouvindo? Luiz Otávio. Boa tarde. Sim, é a Tainara. Nicole. Ah, Nicole. Ah, agora eu lhe vi. Quer o lápis? Uhum. Pareceu com a voz da Tainara. Esse cabelo arrepiado. Alô? Boa tarde, Luiz Davi. Eu vou tomar um banho aqui. Liga o microfone, amor, para te ouvir sua voz. Boa tarde, Marina. Boa tarde. Boa tarde, Coutinho. Coutinho? É, o Felipe Coutinho. Sim, né? É o João Vitor. Bota aqui, ó. Cadê? O sobrenome dele é Coutinho. Parece aquele jogador do Brasil. Boa tarde, Luiz Otávio. Tá conseguindo me ouvir direitinho? Sim. Muito bem. Tainara, tá me ouvindo? Marco Campos, no que compramos por litro. Davi Macambira, tá conseguindo me ouvir? Compre ou contorne. Oi, Felipe. Mais... Oi, meu amor. Agora conseguiu me ouvir? Sim. A tia também está lhe ouvindo. Contorne. A tia também está lhe ouvindo. E aqui? O Coutinho, tá conseguindo me ouvir? Contorne o recipiente que tem menos líquido. Aqui é meio litro, aqui é 100, aqui é 400, aqui é 350. Então, isso aqui não é fundo. Hoje, qual é a nossa disciplina de hoje? Vocês lembram? Matemática. Hoje vamos responder ou fazer a correção das nossas aulas. Correção. Fazer a correção, né? Vocês já responderam. Isso mesmo, Nicole. Já responderam. Hoje vamos fazer a correção para ver quem acertou. Quem não acertou, não tem problema. Vai apagar e fazer eu o certo. Eu sei como tá mexer. Ok? Vamos começar? Todo mundo faz assim para ver se está ouvindo direitinho a tia. Posso começar? Sim. Vamos abrir o nosso livro na página 1, 2, 6. Essa página aqui, ó. 1, 2, 6. Olha bem aqui em cima que tem a numeraçãozinha. 126. Tá vendo, Continho? Continho, tá vendo? 1, 2, 6. Em seguida, litros de 50 mil. Todo mundo colocou na página já? Sim. 20 mil quilos. Tainara, ok? Posso começar? Pode. 2,620 litros. Vou ler. Primeira questão. Marque um X
Não traz nada. Por litro. O que, que a gente compra por litro? Compramos maçã. Não, é leite. Compramos maçã. É leite e suco. Não, né? É o leite e o... E suco. O suco. Então você vai marcar um X no leite e no suco. Quem já marcou, coloca o Czinho de certo, do lado da questão. Para mim saber que vocês acertaram. Eu já fiz a fase. Vocês vão corrigir também. O número de vocês, tá bom? Número 2. Contorne o recipiente que tem mais líquido. Contorne o garrafão. Mais circular. O que tem mais? Qual é? O garrafão. Garrafão. Garrafão de água, né? Porque ele tem 20 litros, né? Então eu vou circular o garrafão. Quem acertou, coloca o Czinho na questão, de certo. Posso ir para 3? Pode. Tem que circular o menor. Terceira questão. Contorne o recipiente que tem menos líquido. Qual é o que tem pouco? Bem pouquinho. O menor. O menor, o vermelho. É o menorzinho, a garrafinha vermelha pequenininha. Ela tem menos. Então eu vou circular ela. Gente, eu não valeu. Quem circulou, coloca o C de certo. Ah, não. Nara, tá conseguindo acompanhar? Tô falando, eu só tá ouvindo os meninos. Tá ouvindo meu nome. Vamos para a página 127. 1, 2, 7. Ô, tia, tá me escutando? Tô, Nicole. Muito bem. Ó, vou para essa página agora, ó. 127. Tá. Estão vendo? Mãe, acho que não fiz, não. Sim. Quarta questão. A Inara tá na 4 também? Qualquer dúvida pode perguntar. Quarta questão. Vamos procurar no diagrama o nome de 3 produtos que podemos comprar por litro. Qual foi que você achou? Qual? Vocês acharam qual? Diz aí pra mim. Álcool, né? Álcool, muito bem. O que mais? Leite. Leite, muito bem. O que mais? Água, né? Gasolina. O vinho e o óleo. Achamos 6, não foi? Repetindo. Álcool, leite, óleo, água, gasolina e vinho. Todo mundo achou? Sim, eu já fiz essa tarefa. Já... Coloca um Czinho do lado da questão. Mãe! Eu já tinha feito tudo. Quem está fazendo hoje com a tia? Quem é? Levanta a mãozinha. Quem está fazendo hoje com a tia? A Marina e a Sofia. Luiz Otávio também. Querem que eu coloque o nome no quadro? Como vocês já circularam? Eu já circulei todos, só tô corrigindo. Às vezes nós pessoas temos preocupações. O Sofia terminou. Prioridades diferentes. Segue-me em frente. Vamos para sim. Gato de Zezinho precisa encontrar o caminho correto com o alimento. Que o faz crescer com saúde e que é vendido por litro. Ajuda leite. A encontrar esse caminho. É o caminho leite. Do leite, da ração ou dos cereais? Leite. Do leite, muito bem. Eu e Marina. Eu vou levar o gatinho pelo caminho do leite.
Ou posso só fazer uma linhazinha indo do gato até o leite? Tá bom? Vamos para a página 128. Um, dois, oito. Faz só virar a página, ó. Estou nessa página, viro só a folhinha e para as costas. Essa aqui. Pronto. Sofia está na página 128. Sim. Certo. Todo mundo colocou? Sim. Vamos para a sexta questão. Questão de número 6. O que compramos por litro? O que compramos por litro? O que é que a gente compra? Na sexta. Vamos marcar um X no que compramos por litro, né? Vocês marcaram que? Refri e suco. Muito bem. O feijão eu compro por litro? Não. Não, né? O feijão é por quilo. Então eu vou marcar só o suco de caju e o refrigerante, tá bom? E o que? Sétima questão. Quem quer fazer a leitura da 7? O que é para fazer na 7? Nós vamos ligar cada objeto à sua unidade de medida correspondente. O que for por metro, eu ligo para o quadrinho, o primeiro quadrinho lilás. O que for litro, eu ligo para o segundo quadrinho lilás, tá bom? Os refrigerantes, ele é metro ou ele é litro? Litro. Litro. Então, eu vou ligar para o segundo quadrinho lilás. Refrigerante. Liga para o segundo quadrinho lilás, onde tem o nome litro. L-I-T-R-O. Litro. Ligou? Para o próximo. Tem duas crianças. Uma está medindo a outra com a fita métrica. Ela é o quê? Metro ou litro? Metro. Metro, muito bem. Então vou ligar as crianças para o primeiro quadrinho lilás. Ligaram? Próximo. Tem duas garrafinhas de leite. O leite, ele é litro ou ele é metro? Litro. Litro. Então, vou ligar para o segundo quadrinho lilás. E, por último, o rapaz, ele está fazendo a medição, medindo a janela. Ele está fazendo o quê? Usando metro ou litro? Metro. Um metro, né, para medir o tamanho da janela. Então, vou ligar para o primeiro quadrinho. Terminamos a questão 7. Vamos agora para a página 129. 1, 2, 9. Só vai virar o livro para cá. Tá. Esta página. Todo mundo está nessa? Muito bem. Estamos na oitava questão. Vou fazer a leitura. Marcelo utilizou a caneca verde para encher a chuteira. Pia usou a caneca amarela para encher de água a mesma chaleira. Quem precisou usar mais, usar mais caneca para encher a chaleira? A laranja ou a verde tem 250 ml. E a amarela, 100 ml. Quem foi que usou mais a caneca? A Bia. Foi o Marcelo ou foi a Bia? A Bia. A Bia, né? Porque a caneca da Bia, ela é menor, né? Então, ela cabe menos líquido dentro, não é?
Então, ela vai usar a caneca várias vezes até encher a chaleira. Então, na resposta fica assim. Bia precisou usar mais canecas. Tá bom? Vou colocar aqui na lousa a resposta da 8. Tá. Aqui, ó. Tem zero, aqui é o oitavo. Posso ir para 9? Olha, é por aqui. Não. Observe assim abaixo e responda as perguntas. Primeiro vamos ver os baldes. O primeiro balde da menina tem 10 litros, né? E o segundo do menino também tem 10 litros. Mas há uma diferença entre os dois. A menina está com uma jarra e o menino está com uma garrafa, não é? Vamos já descobrir aquele tipo. Letrinha A. Carlos vai encher primeiro? O menino vai encher esse balde primeiro com a garrafinha? Não. Não. Então, na letrinha A, eu vou colocar, ó, nove. N-A, ótimo. Letrinha A, eu vou colocar a palavra não. N-A-O-T-I-O. N-A-O-T-I-O. O-T-I-O, não. Letrinha B. Lili tem mais líquido? A menina tem mais líquido? Sim ou não? Sim. Sim. Então, na B, eu vou colocar a palavra sim. S-I-N. Então, fica melhor para vocês verem. Letrinha C. Carro precisará de mais garrafa? Ele vai precisar de mais garrafa? Não. Sim, né? Porque a cadeira é pequena, então ele vai precisar de mais vezes. É a palavra sim. E a letrinha D? Lili precisará de muitas jarras? A menina não. Não. Já é bem grande, né? Então aqui a palavra não. N-A-O-T-I-O, não. N-A-O-T-I-O. Não. N-A-O-T-I-O. Todo mundo conseguiu fazer a 9. Sim, sim. Pronto? Não. Olá, Alex. Boa tarde, Flo. Liga o microfone para a tia falar com você. Só perguntar onde tem o microfonezinho. Boa tarde. Oi, tia. Tá me ouvindo, amor? Não, sai. Seja bem-vinda à nossa aula, Alexia. Já que a gente concluiu essas páginas, vamos agora para a página 130. Vocês responderam a 130 também? 130. 130. Responderam? Pois vamos corrigir também ela, aproveitar o tempinho que a gente tem ainda. Agora. É a continuação, viu? A 10.
Julinha foi ao supermercado com a sua mãe. Elas compraram vários produtos. Isso aqui, tem mãe. Produtos que são vendidos por litros. Qual produto você pintou aí? Vocês pintaram a uva? Não, né? Uva não se compra por litro. O álcool, pintaram o álcool? Sim! O feijão? Não! Não! O açúcar? Também? Não! O leite, ou o suco, a caixinha de suco que vocês tomam? Sim! Sim, né? Que tem líquido. O quê? Tia, tá ainda não respondendo porque ela não tá gravando demais. Eu não sei a internet. Não, né? E o suquinho da garrafa? Sim. Mãezinha da Tainara, a senhora falou alguma coisa? Sei. Eu sou muito de fazer com a vamos para 11. Você já sabe que para medir o leite, a água, a gasolina e outros líquidos, usamos a medida de capacidade chamada litro, que é representado pela letrinha L, que significa litro. Mãezinha, estou, da Alexa, estou na página 130. Um, três, zero. Muito bem, Davi. Ajuda os coleguinhas também, que estão entrando depois. Conseguiu, Alexa, me ouvir? Estou agora. Na página 130, a gente está... Onde tem um garrafão? Muito bem, o Davi está sendo meu ajudante, né, Davi? Muito bem. Vamos para os garrafões. Observe as imagens e marque aqui representa um litro. Eu vou ter que fazer a soma. O primeiro quadrinho tem dois garrafões de 500 litros. O terceiro quadrinho, o segundo quadrinho... Duas garrafas! Eu tenho, só um minuto, eu tenho quatro garrafão com 500 litros. O terceiro quadrinho, eu tenho... Tem três garrafões. Com 500 litros. Ô, tia! Peraí, Nicole. E o quarto e último, eu tenho um garrafão com 500 litros. Qual desses, fazendo a soma da... Dá um litro. O primeiro. O primeiro que tem dois garrafão, né? Sim. Porque 500 mais 500 é... Mil. Que é um litro. Mil. Marca um quadrinho aqui, ó. Um X no quadrinho do garrafão, de dois litros. Alexa, tu fez a 10. Tu marcou o X dos produtos que compra por litro. Sim, né? Vamos para a próxima página. Não, vamos não, que já terminamos. Chegamos ao fim da nossa correçãozinha. Alguém ficou com dúvida em alguma questão que precisa repetir? Não. Alexa, quer que repita alguma? Sofia conseguiu. Mas assim pra ti. Tainara conseguiu fazer. Conseguiu fazer a correção? Coloca o dedinho pra tia ver. Todos conseguiram. Marina, Davi, conseguiu? Davi Luiz e Davi Macambira. Muito bem. O Luiz Otávio conseguiu? Sim. Nicole. Sim, Alexia conseguiu? Faz assim para tia saber.
Seu microfone está desligado. Você está me ouvindo, Alessio? Seu microfone está baixo. Eu não estou conseguindo ouvir sua voz. Alexa, procura no computador, no celular, tem um microfone que tu aperta nele e aumenta teu som. Isso. Tainara, tu tá me ouvindo? Eu não tô te ouvindo, não. Agora, você trabalha mais, não sei a minha ou é a daí? Não, aqui todos estão me ouvindo direitinho, eu só não consigo ouvir a Tainara e a Alex. Oi, mas... Tá cortando? Pois é, a Tainara perdeu o saúde, todo que eu explico, ela não ouviu, era tempo travando. É. Mas todos conseguiram fazer a correção, não é? Sim. Muito bem. Parabéns a vocês. Colocaram o Czinho do lado de cada questão. Muito bem. Parabéns para vocês. Ó, vocês estão, ó, 10, viu? Eu percebi que tem alguns já fazendo a leitura. Muito bem, continue praticando a leitura em casa, viu? Será muito bom para vocês. Para quando a tia precisar de uma ajudinha, você já faz a leitura para a tia, tá certo? Aline! A Nicole é elétrica, hein, Nicole? Melhorou agora. Melhorou? A saúde da amiga está melhor agora. Ela tá no celular, é, mãezinha? É, isso. Ah, mas tá conseguindo me ouvir, né, direitinho? Agora, não tá podendo ligar, não. Agora estou ouvindo vocês. Tá com alguma dúvida, Alexia? Tem alguma questão? Você respondeu todas? Não entendeu essa questão? É só... Você vai marcar um X no quadrinho que tem dois garrafão. O primeiro garrafão. Talvez seja o local, mas é onde você está. Por isso que está fraca a conexão. Procure outro lugar da casa que pode ser que fique melhor. Lembrando que nas próximas semanas temos o quê? Na aula ao vivo? Português. Quem que lembra? Português. Temos os CDs, né? Vamos responder juntos TD. Na quarta, o de português. E na quinta, o de matemática. Tá bom? Sim. Mas não esqueça das outras matérias, das outras disciplinas, porque nas outras aulas também tem atividades também. Tá certo? Sim. Continue fazendo Sim. a leitura. Estudando os números, a tabuada, tia, isso mesmo, tabuada, para ficar com as pontinhas, ó, na ponta da língua. Já sou bom em tabuada. Tanto a de adição como a de subtração, tá bom?
Já sei. Já sou bom em tabuada. Muito bem. Aí vai ficar melhor ainda, tá certo? Estudando muito mais. Vai ficar crânio, tá? Tá bom? Chegamos ao fim da nossa aulinha. A tia vai se despedir de vocês. Um grande beijo. Beijinhos para mim. Tchau. Até a próxima aula, tá bom? Estarei aqui novamente. Quero vocês também aí, certo? Tchau. Tchau, tchau. Marina. Beijinho. Tchau, Davi. Tchau, Alexia. Sofia, Luiz Otávio, Luiz Davi. Tchau. E a Marina. Beijinho. Tchau, Paco. Tchau. Tchau.